nosso workshop, beleza? Pela sexta semana do Hip Hop de Mogi das Cruzes. E quem tem acompanhado aí desde o dia 6 até hoje, tá rolando, rolou na verdade uma programação imensa, certo? E hoje estamos aí convidado, fazendo parte da programação, do cronograma, né, que está sendo... Tá chegando legal? Tá chegando? Tá chegando? Então quem chega, chega chegando. Vamos começar assim, ó. Capítulo Univoz Zulu Brasil. Na sua maneira, o errado ele também faz parte. Você não começa perfeitamente certo, né?